Câncer. Bem-vindo ao seu horóscopo diário. A sorte está do seu lado para remover uma preocupação que você tem desde o mês passado. O ritmo atual o está levando a fazer coisas demais. Você deve pensar em relaxar totalmente quando finalmente tiver chance. Humor. Sua disposição alegre facilmente lhe permitirá superar as preocupações pequenas, que, afinal, estão muito longe de serem insuperáveis. Amor. Seu poder de sedução estará em alta. Você está mudando e tentando melhorar a qualidade de seu relacionamento. Você terá a chance de recomeçar hoje. Dinheiro. Algumas boas notícias liberam você de aborrecimento sem sentido. Você poderá avançar para projetos agradáveis. Trabalho. Você sabe que está certo em um determinado ponto e vai saber como usar os argumentos corretos para convencer os outros. Tenha um bom dia, Câncer. Até amanhã.